Olá, queridos filhos e filhas! No vídeo de hoje, farei algumas afirmações e gostaria de contar com a sua atenção. Quero criar uma grande onda do bem para espalhar solidariedade e amor. Posso contar com seu apoio? Então vamos lá! Mais respeito e compaixão pelos moradores de rua. Para, meu filho. Você está andando na rua? Quando você olhar uma pessoa caída, não diga um pau d'água, não diga um vagabundo. Atrás das cobertas, daquelas roupas esfarrapadas, ou atrás daquela caixa de papelão, tem um filho ou uma filha amada de Deus. Pode ter muitos problemas, mas é teu irmão no sangue de Jesus. Temos o mesmo DNA de Deus. Segundo, mais respeito pelas mulheres abusadas e feridas em sua dignidade. E comece tendo um pouco mais de controle do seu pensamento. Não faça da mulher objeto do seu desejo. A veja como uma pessoa, uma criatura linda de Deus. Mas freie os seus instintos. Respeite a mulher pelo que ela é. Mais respeito pelas crianças. Eu estou falando sério. Uma criança, seja no ventre da mãe, seja uma criança no colo da mãe, seja uma criança brincando, respeite. Respeite porque elas representam o mais puro amor. Também quero falar sobre os idosos. Tenha respeito pelos idosos que carregam em suas costas a sabedoria dos tempos. Filho, se você tem um idoso em casa, sente-se perto. E mesmo que o idoso repetir várias e várias vezes a mesma coisa, escute como se fosse a primeira vez. Ria das mesmas piadas, ria dos mesmos fatos. Lembre-se, eles têm mais passado do que futuro. Então é natural que eles falarão do que aconteceu. E que tal tirar uma boa lição de vida com os nossos queridos e queridas idosos? No ônibus, não tem um lugar reservado para o idoso? Comece ali, não finja que está dormindo não, não finja que está dormindo não, deixe o idoso sentar, dê preferência a ele. Na rua, fique atento para ver se a pessoa não está distraída para atravessar o sinal. Coisas simples. Tem mais, respeito por qualquer ser humano que tenha uma história e um caminho a percorrer. Acredite, todo ser humano anseia, tem suas inúmeras qualidades e tem seus defeitos. Mas acredite, Deus não errou na fórmula. Lá, no fundo, o pior dos seres humanos aos nossos olhos tem a essência do bem. Tem mais. Mais respeito pelo planeta, pelos seres vivos, pela natureza. Acredite, atitudes como vai escovar os dentes? Fecha a torneira. Vai se barbear? Fecha a torneira. Para que lavar o carro? Cuide da mãe natureza. O lixo? Recicle. Atitudes que você vai dizer, mas são tão pequenas. Mas no conjunto faz tanta diferença. Lembremos que o planeta é a casa onde moramos. É a casa comum. Tenhamos respeito com esta casa que hoje eu moro. Mas eu gostaria que realmente os seus filhos, seus netos, bisnetos, encontrasse uma casa maravilhosa como nós estamos vivendo. Tenha mais respeito por todos os credos e raças, sem preconceitos. Respeito, ouvidos atentos e discernimento. Ah, meus irmãos, a Bíblia nos fala sobre o amor a Deus e ao próximo.
como a maior de todos os mandamentos, amar a Deus e ao próximo. E é isso que eu estou propondo que você pratique. Fica aqui minha reflexão para o dia de hoje, com a certeza que terei seu apoio e o seu respeito e o seu comprometimento. Me ajude a compartilhar esse apelo. Conto com o seu joinha aqui no vídeo e peço que deixe uma frase que me ajude a aumentar esse movimento em prol do respeito. Valeu, pessoal. Nos vemos a qualquer momento no YouTube, sempre com materiais exclusivos para quem é inscrito no canal. Evangelizar é preciso.